use their talents to bring the dream. May this park be a place where joy and laughter are gathered. Okay. Lorraine, don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! Likewise. I think your boy just ran into the park. I'll unlock the gates for you. Second of the put. This way! Eggleton. Callie. Wait up there for Mommy, Callum! Over here! There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. Yeah, that every swish. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home. Callum, I told you to wait in the car. Come on, Mommy! Okay, I'll get to it. Vai achar, deixa eu ver. Deixa eu ver agora se breca. You can catch me. Callum? Okay. Callum, come back here right now. Come back. Callum, stay where you are. Será que dá para aqui? Olha agora já corre. Too dark. I'm not going in there without a flashlight. Okay.
jij bent terug. Where are you? This way, mommy. Ik wil suspense. Is that me? What? Okay. I think this belongs to Callum. Chad the chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Mais pistas. Huh? Come back, Callum! Come on, this way! Come out, sweetie! Over here! Hey, you ones. Callum! Over here! I got that guy. Mommy needs to see you, Callum. Catch me, mommy. Oh, is that Toby Baruch? Come on, so come back. Where are you? I'm not playing anymore, Callum. Yeah. Callum, stay where you are. Callum, come back here right now. Callum? Callum. Where are you? I got desapareceu de vez. Olha que romântico. Os patinhos. Sam Nelson, era faltava aqui. Vocês estão a conseguir ver bem? Que não tenha. Oi, peraí, está a falar. Paul Woodcutter, his wife and his two children. Que eu tive de baixar o bitrate. Named Hansel and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. Isto é só para passar o tempo enquanto não chega o seu Walter. What will become of us? The woodcutter asked his wife one night. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there. No, my wife, right. I cannot do that, said the man. Then we will all four starve, you fool. Eu achei que Hansel and Gretel ao fim. Overheard their parents talking, and Gretel e began vai to vir ao barco. Do not fret, Gretel, Hansel said. He crept out of the hut and gathered white stones from the ground to fill his pockets. Nightbot, não aparece a frase que eu escrevi. The next morning, the woodcutter leads the children into the forest. Before they leave, their mother gives them a slice of bread and warns them that they will get no more food that day. Clever Hansel leaves a trail of white stones behind them as they pass into the woods. When their father leaves them, the children wait a while, then follow the trail back to their parents' house. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Tomorrow I will take them into the woods myself, the wife told the woodcutter. The woodcutter. Oh, travis. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. Não, parabéns à Ana e ao pessoal que participou. Eu só editei lá um bocadinho
dos melhores momentos. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar. Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Nibble, nibble, little mouse. My house. Não, o barco está a andar sozinho. An old woman eu só estou aqui a ver a história. Sniffing the air and peering around. A gente está tipo num parque, de diversões. Oh, you dear. Isto é capítulo qualquer coisa. O que é capítulo? Foi um loot. No harm come to you. But Hansel and stayed back. For the old woman reminded them. Estou todo lixado da garganta. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered them two enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. Do micro, eu sei. Eu estou com a voz toda lixada também. Once inside the house. Espera aí então, um bocadinho. Aqui, onde é que é? Se eu baixar assim aqui. Isso também ficou muito baixo. Espera aí, o jogo. Ganda streamer, sim, sim, oi, e agora? Aí, agora se cá está muito alto, não? Um, dois, teste. Vou deixar assim. Será que está bem assim? Mais 5. É lindo, não é? É o bicho mesmo lindo. E agora? Se calhar está muito alto. Pá, vai assim. Como é que é essa balda? Vais começar a live? O par já é minha. Estou só aqui a fazer tempo. Bate uma palma. A old witch told Gretel, once he is fattened up, I shall feast upon him. Deixa-me ouvir a tampela. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Today I will cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven. But Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here.
and she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crow tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Gretel freed her brother. Será que eu estou a usar o micro da webcam? Não. É que eu não percebo nada disto. Mix, tal, tal, tal. Sim. E só às 23? Não, não tem. Português, acho que não. Deixa eu ver aqui. Vídeo. Áudio. Não, mas dá para pôr só as legendas em inglês. And together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and the children sat by the oven until her screams had stilled. O filme está a ser bacana. Isso é que não, não gastes dados para ver a minha fronha. Fogo. Agora está muito alto. 25. Caraças. Olha que bicho lindo. Foda-se. Então agora está muito alto. E agora? Não, espera aí. Fechar, ok. E agora? Agora deve estar bom, não? Pronto, vocês no meio disto tudo perceberam a história? É que eu não percebi nada. Mais para o meio aqui, senão... Está bom agora? Pronto, se eu disse está bom, está bom. Não? Afinal, não? Oh, que caraças. É que eu também estou meio rouco. Olha só, corcunda, como é que é? Pois está atrasado como o caraca, leve. É um delay do caraças. A história da Ansel e do Gretel. É. Bem a bruxa e cómios e não sei o quê. Children, the whole world against them, the forest, the birds. Deixam as pedrinhas para voltar para trás. Mas depois perdem-se. A câmera está boa, tá? Devia estar mais escura. Mais escura ainda. Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws. Claro que é para se não ver. Não, porque vê-se muito a minha fronha ainda. Às vezes até dá erro, queres ver? Já não me lembro onde é que era. Tinha aqui um atalho para fazer isso. Olha o seu Rev, como é que é? O seu Rev é que vai perder a paixão por mim.
Caraças, está tudo a cair. Ah, pá, e se carregar no shift, ela corre. Se carregar outra vez, ela para. Ok. Tá bem, tá. Tá bem, quem tiver aí, quando chegar o Subalter, avisem. Que é para eu parar isto. Ora aí está, hein? Peço o senhor de matezinhos. Ora bem. Bem, peraí. We were waiting for your turn on the right, Frank, me and the boys. This fellow in the chipmunk suit is making a nice carving. Ok. Ai, Jesus. Prontos. Houve mortos, houve feridos. Com picador de gelo. Basicamente é isto. Resumindo, é isto. Quem quiser ler, está à vontade. Será que dá para andar nisto? Era mesmo bacana. Isto não é bem terror. Não sei. Agora percebo a tua profissão. Assim é fácil de trabalhar. Não posso chegar enquanto está se movendo. Onde é que se compara aí? Can't get on while it's moving. Ok. Espera aí que dá para chamá-lo. Onde é que ele está? Hello? Não fala nada agora. O que é isto aqui? Tu viras para as pessoas, mas vais com a máscara? Como é que é? Ou vem preso ou tira a máscara. Daí que eu... Desculpa. Ah, tá bem. Sou polícia. Tá certo. Será que é aqui? É aqui, é. Increase não, é para parar. Para aqui. Ok, tá a parar. Bora lá. Callum? Where'd you go? Callum! Callum! Oi? Dá para fazer qualquer coisa aqui? Callum, tell mommy where you are. Oi? Onde é que ele tá? Mommy needs to see you, Callum. What? Ah, puto, falou. Onde é que ele tá? Callum, where are you? Oh! Estás a brincar? Será que o puto tipo está morto? Olha, Rita Miquinhas, como é que é possível isto? Está tudo doido hoje? Aí, quem quiser ler, faça pausa. Será que o miúdo está morto? Foi ele que morreu? Como é que é possível, Rita? Não faças uma coisa dessas. Olha o outro maluco. Pronto. Está tudo doido. Bem, é para ir para onde? Aqui é para trás? É para aqui. Então isto começou a andar outra vez, eu não tinha parado isto. Não perderam o face reveal, mas também não perderam grande coisa. Espera aí. Ok. E agora? Tem de esperar que ele pare.
Tá bem. 8 pessoas, isto está tudo doido, é o que eu digo. Obrigado. Pois não. E eu não liguei a luz, é ligado à luz então. Então. Vai parar? Então, não é para parar? Será que é para ali mesmo? Vou cagar nisto. Siga. Vamos seguir. Acho que é para aqui. Onde é que ele está? Não, aqui foi de onde eu vim, não foi? Já estou perdido, vê lá. Ah, é por aqui, não tinha vindo por aqui ainda. Ah, ok. What the fuck, meu fogo. Está a passar. Olha, o bicho vai se mexer. O bicho não, o urso. Certeza. Vai se mexer. Não, tá. Despite the gun. Ok. O gajo tem uma faca espetada ali no olho. What the fuck? Tá quieto, Sky. Esta musiquinha suspense. Peraí, eu já tinha vindo aqui. Afinal, estou a voltar para trás. Ai, a minha vida. Tu queres ver que eu estou perdido? Ah, bom trabalho, Sky. Tira-lhe o outro olho, aí está. Acho que não, então não foi daqui que eu vim, foi? Ou não? Foi. Eu sou péssimo para estes jogos. Não conhecias, Rita? Tens de experimentar. Tem uma história bacana. E é curtinho, tem para aí uma horita e meia. E supostamente é assim bastante linear, só que eu já me perdi. Não sei como, mas perdi. É uma volta muito grande. Eu acho que tenho de andar naquilo. Só que aquilo não para. Porra. Estou todo fodido da garganta. Bem, eu vim daqui, certo? Deve ser para ali. Tem ali mais uma roda gigante. Não, esse nunca joguei. Já vi pessoal a jogar. Mas nunca joguei. Não, para aqui não posso ir, ok. Então é para ali. Ah, yeah, é para aqui. Treachery that lashes like a whip and scars our insides. The first time I saw Callum, my thoughts betrayed me.
I looked down at this wrinkled, red, bawling thing and I thought, is that it? We build our world from expectations, and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. They shattered, and as they fell in pieces, that one treacherous thought became a new foundation. Tu estás mesmo a ver esta live stream, Rita. All the love that we shared, all the warmth and goodness that followed, built on a single traitorous thought. Pá, isto tem um mapa e tudo. Como é que é possível? Espera aí, então. Como é que eu meto isto mais alto? Aqui. Por assim mais alto. Será que está bom assim? Olá, o que é aquilo? Read page, mais uma... Oh, o que é que está ali? What the fuck? The way creepy. Olha a gaja. Callum! Where did you go? Olha. Callum, stay where you are! Mas o meu está-me a dar um baile. É um palhaço, é uma bruxa. What the fuck? Filha da... Calma que ainda não foi. Que susto, caralho. Dá para entrar aqui? Não. Onde é que ela está? Fuck. Nem vou bazar, caga nisso. Olha, mais uma estátua. Vai-se mexer também, queres ver? Rito, rito. Devia ter escolhido outro jogo. Constant crashes and 80s music. I guess it floats someone's boat. Vou estar com bué delay a live stream. Stop! Callum! Onde é que ele está? Stop! Callum! Eu não estou a ver. Será que eu ainda volto lá atrás para andar naquilo? Vamos ver. Pronto, é só clipes. Olha, pronto. What? What? O que está a passar? Ai, a minha vida. Para que é que eu me fui meter nisto? Será que tem alguma coisa aqui? Não? É promoção, é esse aí. É promoção. Menina bonita não paga, mas também não anda. Aqui não dá para fazer mais nada, senhor. Espera aí, aquele está diferente. Está ligado? O segundo. Eu mal joguei o primeiro. Ora bem. What the fuck, my life? What? Olá.
Tá bem, tá. Será que é o assalto? Não. Não. Agora podes jogar que já sabes quando é que aparecem os bichos. E aquelas musiquinhas bué potentes. They have sent an inspector. Oh, eu sei, estou para aqui assassinos e assassinatos e não sei o quê. O que eu estou a perceber. Agora, será que é o puto que morreu? E ela anda, está toda paranoica. Será que está para ir para aqui? Bem, deixa-me ir ali, ó, um bocadinho de choque. Yeah, tem um ursinho, tem um esquilo. Parece que é um assassino. Mas tirando isso, está tudo. Yeah, dá para ir para aqui. Mommy is coming, Callum. Tu miúdo Callum, agora. Where did you go? Olha, bebês agora. Aí, a bué creepy. Graças. It's a matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, I left him asleep in the car while I ran an errand. Don't even remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. I didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word, just the scratch of his pen on the notepad. When he gave it to me, our eyes met. I know what you're going through. My daughter, Helen, she... Just get some help. Help was a bolt of lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. Oy. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said, yes, Sheriff. A mulher tá doida. Será que foi ela que matou o miúdo? O que é que está ali? Está ali alguém? O que é aquilo ali? Callum! Tell mommy where you are! Oh, Jesus, bebês. Está bonito. Dá para entrar aqui? Mais uma página? Eu devia ter dado para andar naquele... Naquela diversão lá atrás. Eu é que me descobri como. Como é que eu entro aqui agora? Ih, a ganda volta. Eu ia jurar que estava aqui alguém. Já me estão a dar tanga. E à volta que eu fui dar, vê lá. I can't get on while it's moving. Outra vez, obrigado. Eu já tentei parar o outro. Peraí. Decrease. Ok. Será que tem que estar sempre a carregar? Não. Agora parou. Mas o outro não parou. Ou parou? Se calhar parou, eu é que não estava lá. Ah, agora já dá. Olha que romântica. O London Eye, é Rita? Nunca foste ao London Eye? Pensei que era das primeiras coisas que tinhas feito quando chegaste aí. Come into your life for a reason. Dad used to say that before Mom ran off. After that, he mostly just drank. Things were different for Don and I.
When we met, I was sweeping the floor at Susie's diner. He came in with some workers, but he didn't try to flirt or cop a feel like the others. He just ordered a coffee and sat there, watching me. When my shift was over, he offered to walk me home. I don't know how to describe that walk. He talked and laughed and eventually kissed. It felt like love. It felt like a fairy tale. I can't tell you if Callum was made that night or one of the ones that followed. But I think it has to be that night. That one perfect night. Don and I moved in together, but then, well, he died. He died. Tá tudo a morrer aqui. His safety harness failed when he was working on the top of the Ferris wheel. Don was there one moment, and then gone. Sometimes people leave your life for no reason. Maria dela morreu aqui na feira também. With Callum. Fairy tale fucking over. Tá certo. Por isso é que ela tá assim meia... meia paranoica. Quem? A mim ou a Nelson? O Nelson. Paia, eu não acredito. Acho que vai-me apanhar. Já temos guia. Yeah. Vamos todos. Boas, random. Como é que é? Ainda vou descobrir quem é que andou a partilhar isto se eu não partilhei. Isto em lado nenhum. Já sei que o seu Francisco andou a partilhar. Bem, agora é para onde? Mommy is coming, Callum. Stay where you are. Olha, mais bebés. Agora é que eu gostava de ter uma cadeira que desse para inclinar. Que eu... que eu não consigo meter os pés debaixo da secretária. Olha, pronto. E mas o outro fica muito lá para trás. Só se conseguir dar a volta por algum sítio. Eu vou já ver. Eu pensei que isto era mais linear, mas não, dá para seguir vários caminhos. Há sempre alguma coisa que se perde. What the fuck, man? Tá bem, tá. Não, random, isto é. Não é bem terror. Pergunta aí ao Sky. O Sky é que percebe disto. Ai, Nuno. O que foste fazer? A lot of people idolize their children. You hear them talking about their kids and just the way they talk, their fucking voices make me want to vomit. My angel likes to read, and little Johnny is so good on the piano. Fuck those dizem que people. Sim, que não. You give up 9 months of your life. Ai, que terror se é webcam. Ei, webcam também é. Se há terror, é na webcam, de certeza. Wiping asses, mopping a piss, feeding them, little life sucking monsters who take and take and take until. What? We all go insane. Any parent who pretends otherwise is just dishonest. That's called choice supportive bias. I am honest. Callum really grinds my gears, and he owes me everything. Everything. It served the little fuck right if I just abandoned him. What? A mulher tá doida. Isto tem para aqui o mapa, mas eu não percebo nada deste mapa. Bem, a gente entrou e tal. Ali é logo a primeira, não é? Será que dá para voltar para trás, assim depressa? Ora bem, é aqui. Opa.
Mais uma. Nunca andaste nesta? Vai ser hoje então. Ixi, vai correr tão mal. Isto está bué de escuro, de repente. Pronto, seja o que Deus quiser. Olha, vai aparecer ali, olha, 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 olha. Foi, já sabia. What do you want? We need to talk about Callum. What do you mean? What have you done to him? I. That's insulting. Então, gajo. Está aqui, está aqui comigo. Ué? The antithesis of what we stand for. Where is Callum? The fuck? The poor child. He tried so hard to do what he was taught. He tried so hard, and yet so far. He's just so hungry. Tell me where my son is. The witch has him now. Has both of you. No happy ending here, I'm afraid. Oh, random, não sei que coisa era aquela, mas... What the fuck? Onde é que ele foi? Fuck. What the fuck? Ai, you caraças. Ah, ok, estou concentradíssimo, Sky. Ele levou o chaval lá à frente e tudo. Pronto, já foi. O bom nisto é que andamos de borla, pelos vistos. I'm not playing anymore, Callum. Mais uma carta. Ok. Olha, está ali outra vez aquela maluca. Temos aqui um assassino. Oh, flashlight, espera aí. The witch awaits. Cara, se tem flashlight, tem ali um machado e não apanha. Come back! Eu pegava era no machado. Estás a brincar? Como é que eu saio daqui agora? Callum has bruises on his arms, finger marks. Someone has been hurting him. I've asked him, demanded really, to know where he got the marks. But he doesn't want to answer me. Something has scared him into silence. He doesn't dare talk. He's been changing too. Something sinister lurks in the darkness behind his eyes. Vai lá, Rit. Bom jantar. Obrigado por passares aí. He tosses and turns and cries out words that I cannot understand. When I try to soothe him, he snaps and bites at my fingers. I think he wants to talk to me. What? I think he wants to tell me. But they are watching him every minute of every day. They are whispering to him in his sleep, changing him. They are taking my baby away from me. I can't save him. And there will be pain. But I love him, and in the end, he will understand why. Bem, estou a voltar para trás. Verei. Deve ser para aqui, certo? Acho eu. Yeah.
que vocês andam para aí a dizer. Clipem tudo. Oh, meu Deus. Ai, caras. Estou lixado da garganta. Yeah, para aqui. Tinha vindo para aqui. Ou já? Ai, não me dá rir-se. Sacana. Ainda goza. Oh, caraças. Esquerda ou direita? Hã? Esquerda ou direita, pessoal? Olha, é capaz, é? Se calhar tem. Casa de espelhos. Já tomei. Esquerda? É para a esquerda? Agora para a esquerda, então. Está para abrir aqui por trás. Cheiro que vai dar cegada aqui. Puta, está ali a piscar aquilo. Que é isto? Callum, where are you? Nope. Esquerda é do azar. Deixa nem boa ali para o meio. Vou tocar ali a musiquinha. Caga nisso. Não, a esquerda está clear. Se não aparece aqui a outra, outra vez. Olá. Enganei. The fuck? Espreitar os cantos todos. Ah, aqui não tem nada. Fizeram um jogo parecido? Olha, caras. Read newspaper. The town was shocked by that one. Never found out who did it. Tenho de pesquisar isso. Como é que se chama o jogo? What? Olá. Bem, é para o meio, não é? Não, outra hipótese. Bem, aquilo não estava ali. Estava. Não estava ali. Estava aqui, não. Isto é porque eu não estava assim a piscar. Oh, vai dar cegada aqui. Já sabia. Já sabia. I can help you, Callum. Já sabia. What? E a sangue, o caralho. O gajo vai se levantar. Exatamente, está quieta, mas é. Poor bastard. Bom, vai aparecer atrás. Vai aparecer por trás de mim. É agora. É agora, é agora, é agora. Não olho. Nem vou olhar para trás. Caga nisso. Não. Jesus. Ai, caraças. O gajo está atrás de mim, de certeza.
Posso ir para a frente? Não posso ir para trás. Só posso olhar para trás. O gajo está atrás de mim. Já sabia! Filha da mãe. Foda-se. Cana do esquilo, pá. Rite, Sky, rite. Mas é passar daqui, cara. Como é que sai daqui? Estão-se a divertir? Isso é que interessa. Como é que eu saio daqui agora? Olha, agora tem ali uma cena. Putz. Putz. Ai, meu Deus. Cometo nestas coisas, pá. Prontos. Né? Tenho de ir ali pegar naquilo. Take pills. Tá bem, tá. Take pills. Prontos. Espera aí, deixa-me virar para ali. Das costas não pode vir. Tá. These are mine. Ah, isto são dela. Será que a gaja é tipo viciada em comprimidos? Tipo. What? Pronto, já está a viajar. I can taste your dreams. No safe. Your mother? Only that fish follow. Olha. Only that fish follow the stream. Olha, aí está. Um conceito para vocês. Your mother? Clearly, she has high standards. Say no to graffiti. Some kids laugh and some kids cry, but mostly children simply die. All about your love. All that you love will be carried away. Hora da 80s. O Nelson é que gosta dos 80s, né? Das músicas. Are you better off? Are you better off than you were 4 years ago? Are you better off than you were 4 years ago? Ok. Don't believe anything they tell you. Fear the boogeyman, ok. Just get over it. Isso é o mesmo jogo, não é? Ou é tipo uma sequela do jogo? Acho que a mulher é maluca mesmo. Olha, cenas a voar e o caraças. Olha o skill ali. O que é que foi? Ai, eu não acredito. Está ali o bicho. Fuck. Sai. Será que ela vem atrás de mim? Não estou a ver. Está ali o puto. Isto não é tempo para ler, caga nisso. Ui, a mulher está toda maluca. Mas é passado aqui. Don't leave me here, Callum. What? Oh, isto tem uma história muito deep. Olha, apagou. Já o stream está a dar bem para vocês. Eu aqui no telemóvel está sempre a brecar. Está fluido. Pronto, isso é o que interessa. The park
is a collage of contradictions all of its own. Millions of people die every year in car crashes, and the park has little cars designed specifically to simulate that action. Hear the children scream with joy. In the Sideshow Alley, you can walk away with 15 cents worth of mass-produced Chinese teddy bears while a grinning carny pockets your hard-earned $5. What secrets lie beneath the sullen waters of the lake? The tears of jilted lovers, the soiled condoms of illicit affairs, the clotted blood of the lonely suicide. And the face of the witch looms over it all. I always despised her toothy grin and warty nose. I hate that sparkle in her weathered, watchful eyes. I think Callum is waiting for me. Inside. Inside. Ha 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 ha. Callum? Callum! What are you scared of? Ui, é que ele tá. Peraí, aqui é o início, certo? Yeah, aqui é o início, ok. Já arranjaste? Tens umas connections. Esta musiquinha também. Peraí, agora já dá para entrar ali naquela... Ali na boca da cena. Já temos a lanterna. Não sei como é que se usa. Falta dar... falta dar... Como é que eu vou para lá agora? Será que dá para... Dá para dar a volta por aqui? Carrie Killen is Satan's War? What? Está tudo doido. Não, o Nelson já jogou isto, certeza. Para me estar a mandar para lá... É porque vai dar cegada da boa. Então tu queres que eu ande ali naquilo, não é? Agora como é que eu vou para lá agora? Bora lá então. Tentar andar naquela cena. Entretanto, já chegou o Walter? Não. Notícias do seu Walter. Ainda não chegou? Não, ainda não chegou. Está tranquilo. Cara, já corrias, era mais depressa. Ok. Vamos lá. Nelson, isto tem de valer mesmo muito a pena, Nelson. Eu acho que me vou perder outra vez. Agora para voltar para trás. Será que já dá para passar a ponte? Não. Ok, bora lá. Desligar isto. I can't get on while it's moving. Can't get on while it's moving. Então para. Não para. I can't get on while it's moving. Então. I can't get on while it's moving. I can't get on while it's moving. Ah, tá para, tá para, tá para. Da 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 da.
Então. Ah, nossa senhora. Da, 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 da. É, é aqueles tipo aqueles Beatles. É, e há aqueles carochas antigos. Havia até havia um filme com isso. I can't get on while it's moving. Não para, isto não para. Outra vez? Deixa eu ver. Ah, ok. Ah, agora já está. Ai, caralho, desculpem. Tá, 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 tá. Tá ali o gajo. Olha ele ali. Caraças. Não deu para ver. Olha, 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 olha. Então. O gajo vai por isto no máximo. Filha da mãe. Pô, caralho. Ah, ah, fugiu, hein? Ah, todo contentinho, hein? Olha para ele. Sacana. Tadã! Esta foi dedicada ao Sr. Nelson. Um pedido especial. É bem, é por aqui, certo? Yeah. Vou voltar para trás. Acho eu. Indo eu, a caminho de Viseu. Taratata. Walking Simulator. Ai meu Deus, voltas e voltinhas. Então isto é carro 6. Ora bem, falta esta, não é? Ela agora já tem lanterna. Como é que eu li? Ah, já está. Ah, nossa. Ah, meu Deus. Ah, vai ser bonita amanhã.
Olha o esquilo outra vez. Oh, tá aí. Não queriam casa de espelhos e não sei o que, ó. Tá aqui. Casa assombrada. Oh, tadinho, é tão fofinho. Olha, já está ali o chaval. Fuck, fuck, fuck. The fuck? Calma. É tudo a fingir. Ui, cheira-me que ele vai aparecer aqui. Num destes espelhos, só pode. Ó. Certeza. Show yourself. Turn around, mommy. What? Onde é que ele tá? Don't leave me. Ela vai levar um tabefe. Ué? Olha ali o bicho. Está ali e agora já não está. Bom, agora está. Olha os olhos dela, todos marados. O que você fez com ele? What? What the fuck? O miúdo está feito com eles, caralho. Show yourself. Don't touch me. Fuck, ma filha da. What have you done with him? Behind you. What? Chavala a gozar comigo. Who was that? Get away. Leave me alone. Don't let him take me. I'm a horrible mother. Where is he? Turn Stop! Around. Fuck. Mommy, behind you. Tá calado. Oi? Onde é que ele está? Está aqui embaixo? Ai, o caraças. Don't leave me. Leave me alone. Fuck. Está aqui atrás. Don't make me look at it. Where is my boy? Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Fuck. Mother. Where is he? Given to me. Show yourself. Fuck this. Ai, graças. Não sei o que é pior, se é a tosse ou se é os sustos. E o caralho. Peraí, tinha um caminho por ali. Ali por trás. Ela não corre. Rit Nelson, Rit. Sacana. E ela.
que é isso? Aviões? Ok, não tinha nada aqui. Show yourself. Chegando aqui às voltas. Fuck. The fuck. Eu vou olhar para um espelho e o gajo vai dar um jump scare que nem vai ser bom. Também mais espero que isso aconteça. Filha da mãe. Where is my boy? Fuck. That's... Cai sempre no mesmo, pô. Olha o gajo, olha o gajo. Dá um abraço ao homem, tá bem, tá. Isso, mais para baixo. Olha, tá, não. Boa, Nuno. Agora está a falhar a luz. Está trancado. Está trancado. Oi? Don't make me look at it. Está mais arranjadinho este. The circus runs to the ground down. Opening night, killing dozens. The fuck? Será que isto é a casa dela? After they let me out, they gave me Callum back and sent me home with a handful of breadcrumbs. Home bit a sweet home. Yeah, casa dela. I barely recognized it. Where there had been color and light, there were shadows and regrets. Ficou sem luz. There was a bone deep coldness that never went away. I tried my hardest to keep the ghosts at bay. Don, watching from the dusty corners while I tried to teach his son to read. My father, coldly assessing me and finding me lacking. I devoted myself to Callum and did the things that they told me. It will get better, they said. Every day will be a little better than the last. I'm in the woods now, lost and afraid. Things never got any better. I love you. Será que ela matou o miúdo? Pronto, já está a ficar creepy outra vez. Olha, que é franguinho. Está fechado.
Apareceu uma perna agora. I received your letter. Ok. Flicker for your illness. Oi, oh, ela parou de tomar a medicação. Leave me alone. Ah, complete as we're getting firm. They specify. Como é que é? Aí parece que ela morreu o marido e ela não ganhou herança nem nada. Ficou na shit mesmo. Caraças da tosse. Outra vez aqui? Não, está ali o miúdo. Anda cá. Sacana, fugiu. Fuck my life. Outra vez? Eita. Os desenhos estão a mudar e tudo. Isto está tudo a descambar. Continuo a achar que ela matou o miúdo, mas pronto. E já falta a cabeça ou o boneco. The fuck? Ah, mais comprimidos? Grande abraço! Eu acho que já foi tudo, mas foi ver a live do Sobalta, que é para onde eu vou daqui um bocadinho. Mas obrigado por passares a isso. Thank you, William. The new watch. Como é que é? The new watch. It is very nice. It has made me happy. Okay. Carol. Ah, é só uma brincadeira. Não meto nessas aventuras. Vai, grande abraço. E eu bebo cabeças aqui, o caraças. E a bebês boé creepy. Tá bonito, a mulher tá toda maluca. Olha.
É presunto. Olha, boa. Pronto, se é para aqui, é para aqui. Fala. Olha, agora não abre a porta. Oh, que caralho. Então, agora como é que eu saio daqui? Olha, não. Se vai para aqui uma corrente de ar. Estão a ver, ao menos, o que dá? Vê muita televisão, ó. Mas ficam assim. Exit, olha aqui. Graças a Deus. Acho que tem de arranjar uma tecla para meter mute. Cássio, anda aqui às voltas. Já dei para aí 5 voltas a isto. Aí eu não acredito. Que é isto? Ai, a gaja. What? Oh, caralho. Pira-te. Tem sangue a pingar e o caralho. Fuck. Qual é que era a tecla? Ok. Já descobri. Stories are told again and again, and from their shape we build our understanding of the world. Two children are led into the woods. They are lost for a time, but then are captured by an old witch. The child goes missing in Atlantic Island Park. You went as lost for a time before finding his way into the mouth of an old witch. In the oldest version of the story, the mother and the witch were the same person. I never wanted to be the witch. But I what? Am, aren't I? Ah, foi ela que matou o puto. Só pode. What have you done with him? What? Olha, passagens secretas e o caraças. Oi, cutscene. Callum. Oi, então, levanta-te. Callum. Ei, eu sabia. Chaval morreu. Callum.
What the fuck? Não, peraí, ela tá tipo a tipo, parça, tá mesmo. Tipo, paranoias dela. What? Não. Fuck. Ela tem um machado ali na... Igual ao que estava esperado na mesa. Como assim? Ela matou o chaval. Hey, Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath and think about the last place you saw your son. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Olha, fiquei na mesma. Pensei que ela ia contar. Oh, caraças, e acaba assim. Será que ela matou o miúdo? Ela, tipo, matou o miúdo. O marido morreu, ela matou o miúdo. Tipo, estava... Não tomava a medicação. Opa, não sei. Era estranho. É daqueles jogos que têm várias interpretações. Bem, pronto, acabou, está no fim. E agora vamos todos para a live do Sou Walter. Todos não. O Sr. Nelson já lá está, não é? Portanto vou eu, só falto eu. O resto são bots. Deixa eu ver se eu sei fazer estas coisas agora. Espera aí, tem mais qualquer coisa. Não, já está. Acabou. Tã, musiquinha bonita para acabar. E um todo filosófico. Pô, agora até tu foste filosófico. Acabou. Continue? Não, continue então, já acabei. Vou apenas fazer continue. Agora acabou a música. Como é que eu ponho aqui a música? Aqui. Musiquinha. Tadã. Oh, e agora a música do jogo por cima é que não. Como é que eu faço isto agora? Assim. Vá, bora lá. Assim mais. É loucura. Veja, é esta? É esta.
É loucura, isto agora vai ser loucura. Agora fica deste lado, que se lixe. Vá lá fazer rei ao seu Nelson, para parecermos muitos, vá. Loucura. Ajuda para comprar um bote, já. É só, isto é só para, para jabardar. Vai lá, raid. The One. Walter. Vá, pessoal. Grande abraço. Fui.